Olá, meus queridos amigos, muito bom dia! Muito bom dia! Muito bom dia! Good morning, very good morning! Ai, gente, continuamos nas terras da rainha, né? Luz e paz aí pro seu coração, luz e paz para todos vocês ao redor do mundo que nos acompanham diariamente aqui com as pílulas do nosso amado Evangelho. Que Deus abençoe sempre, que te inspire em cada passo da jornada. Meus amigos, vocês já pararam para pensar como nós nos assemelhamos muito aos antigos peregrinos, né, na nossa vida? Em inglês, peregrino, né, eles chamam de pilgrim, é o nome que se dá àquela pessoa que procura o seu despertar espiritual e normalmente caminha, anda em busca disso. Então, os peregrinos de antigamente, eles faziam caminhos que eram considerados sagrados, né, considerados santos, com esse objetivo de encontrar a sua paz interior enquanto caminhavam. É muito interessante isso. O famoso caminho de Santiago de Compostela, talvez seja no mundo ocidental o caminho mais famoso, né, que atrai viajantes de todo mundo, peregrinos que vão caminhando, né? Tem um caminho curto de Santiago, 10 dias, tem um caminho completo, né, que demora mais de 30 dias. Imagina só. Você sai da sua casa, né, vai para um país diferente do seu para caminhar. Exatamente isso, caminhar. E caminha horas e horas por dia até estar tá cansado e não aguenta mais e parar num lugar simplesmente para dormir. E você sabe o que é mais interessante nesses processos de peregrinação, né, de você caminhar em direção a um lugar sagrado? A gente tem a peregrinação que os muçulmanos fazem para Meca, né, por exemplo, pelo menos uma vez na vida. Nós temos a Kumbh Mela, né, que é um dos maiores encontros para muitos, o maior encontro de peregrinos que existe no mundo, que acontece na Índia, né, a cada 4 anos. Então, o que é mais interessante nesse processo de peregrinação são as histórias, as aprendizagens que nós encontramos ao ouvir as pessoas que estão peregrinando, né? E uma das que me chama mais atenção é sobre a bagagem. Por exemplo, especificamente no caminho de Santiago, né, que é um caminho longo para quem vai fazer principalmente os 30 dias, todo peregrino sabe que no início da viagem ele tem a ilusão de que ele quer levar o máximo de coisas possível, né? Que você pensa, nossa, vai que eu preciso disso, vai que eu preciso daquilo, né? No meio do caminho não tem como você ter acesso a coisas pessoais. Só que tem um problema: se você encher a sua mochila com coisas pessoais, ela fica pesada. Olha como isso é sério. E você vai ter que caminhar com aquele peso durante horas e horas todos os dias. E, gente, vamos combinar, né? Depois do segundo, terceiro, quarto dia, você já está cansado fisicamente, né? Muitos até mentalmente. Imagina você ter um, dois, três, quatro, 5 quilos extras, dependendo do que você quiser hipoteticamente levar na sua mochila, para ter que arrastar isso nas suas costas. Não dá, não funciona. Então, todo peregrino sabe que durante o processo da peregrinação ele tem que estar leve. Sabe, ele não pode levar nada além do que ele necessita para que ele possa cruzar a sua estrada existencial. Bem, a mesma coisa acontece, gente, conosco na nossa vida, não é? Nós somos peregrinos. Quando a gente reencarnou uma vez mais, voltando aqui para a Terra, nós estamos na nossa jornada de despertamento interior, indo para um lugar sagrado, que é o nosso encontro com Deus, e também temos que tomar cuidado para a gente não ficar o quê? Entulhando coisas, carregando emoções que pesam no nosso coração, para que não nos prejudique na marcha. Percebe? É a mesma coisa. A analogia nessa comparação é muito pertinente. Então, para pensar. Quantas vezes nós deixamos de fazer a caminhada que nos cabe exatamente por causa do excesso de coisas que a gente leva? E aí vamos chamar de coisas na vida? Mágoas, tristezas. Imagina, de repente você está aqui caminhando, né, para ter uma família feliz, mas ainda está pegado na falta de amor que seus pais não te deram há 10, 15 anos atrás. Talvez você está aqui trabalhando para ser um profissional bem-sucedido, mas ainda está pegado àquela demissão que aconteceu com você, né, ou aquele trabalho que você queria ter conseguido e não conseguiu há 20 anos atrás. E por aí vai, né? Talvez você esteja agora reinventando-se na saúde, talvez tenha passado por uma experiência difícil, feito uma cirurgia, amputado um braço, uma perna, enfim, são situações que podem acontecer com qualquer um de nós e muitos estão vivendo ela agora, né? Nós temos muitos ouvintes que são cegos, nós temos a tradução, para Libras,
para os nossos companheiros que são surdos. E aí, como é que faz? Você vai deixar de viver a sua vida porque você não tem um sentido ou uma parte do seu corpo não está mais aí? É claro que não. Então você se torna mais leve. E é disso que fala a nossa pílula de hoje, meus amigos. A nossa pílula do nosso amado Evangelho de hoje quer te lembrar que você também é um peregrino. Mesmo que você não esteja trilhando um caminho fisicamente na Terra, considerado sagrado, lembre-se, a sua existência é a sua peregrinação sagrada. Entende? Atualmente, a sua estrada é a sua vida. E o que você está fazendo com essa estrada vai repercutir no seu futuro, não é? Então, peregrinos saudáveis fortalecem sua fé, carregam bom ânimo, abrem mão dos pesos existenciais, fecham ciclos inacabados, porque sabe que isso é pesado, gente. Cuidado, muitos de nós criam os próprios pesos que coloca nas costas e depois reclama que não dá conta de lidar. Entende? É um desafio, mas é um desafio que a gente precisa transpor, é um desafio que a gente precisa superar, tá bom? Então, que Deus te abençoe bastante, a vocês todos, onde quer que se encontrem. Aproveite essa peregrinação, gente, rumo a Deus, que é esse caminho de autodescoberta, de libertação do nosso ego, das nossas tristezas, não é? Dessa sensação de solidão que muitas vezes a gente experimenta, para a gente poder se conectar com a abundância da vida no aqui e agora, nessa energia divina e transformadora. Tá certo? Beijo grande no seu coração. Lembra aí, baixa o aplicativo IRM oficial. Já baixou? Para você que está chegando agora, o aplicativo IRM oficial é um aplicativo gratuito, né, que a gente criou juntos para vocês terem acesso à pílula do Evangelho em inglês, português, espanhol, italiano. Ainda tem a pilulinha, gente, do Evangelho que você coloca na palma da sua mão. Então aproveita, baixa o aplicativo IRM oficial, é de graça. Você vai receber as pílulas do Evangelho todos os dias. Ainda tem o nosso boletim Espiritualidade e Riqueza, né? O pessoal reclamava muito, Ricardo, grava algo constante para nos ajudar na questão financeira. Depois que a gente fez a maratona, né? Graças a Deus foi um sucesso da liberdade financeira. Muita gente pediu, não deixa de fazer não. Então nós voltamos com Espiritualidade e Riqueza 3 vezes por semana, são postados segundas, quartas e sextas no aplicativo e nos grupos do Telegram. A gente tem um grupo no Telegram gratuito com milhares de pessoas que se interessam nesse assunto, para trabalhar equilíbrio entre espiritualidade e riqueza, principalmente com esse enfoque no desenvolvimento também da sua vida material e financeira, porque é importante, são importantes para quem quer ter uma caminhada equilibrada aqui na Terra. Então se inscreva, tá bom? Luz e paz para você, fiquem com Deus e você já sabe, obrigado, viu? Você compartilhar as pílulas do nosso amado Evangelho. E peregrino, peregrina, aproveita a sua jornada, nada de encher sua mochila, esvazie ela, leve só o necessário. E o necessário nessa vida, gente, é muito amor, com toda certeza. Todo o resto é supérfluo. Até breve, até muito, gente, muito breve.